Bom dia, agora bom dia mesmo, bom dia pra valer, né? Hoje, quinta-feira, 18 de junho de 2015, né? Dia de muita chuva em Maceió, mas muito gostoso, um dia muito bom, muito frio, né? Hoje, quando eu fui comprar um pão na padaria, aquele friozinho gostoso, e com certeza vale a pena, sim, a gente ter o prazer, né, de abrir os olhos, de poder respirar, tomar café, ter perspectiva de vida, ir para o trabalho, contemplar a família, que é o bem maior da sociedade. Estão querendo destruir, mas eu acredito muito que não vão conseguir destruir, porque ainda tem muito homem e muita mulher de bem neste Brasil, neste mundo, que vai defender a família. Portanto, a gente fica muito feliz, muito agradecido a Deus pela oportunidade de contemplar a beleza da vida, né? Hoje a gente vai conversar aqui no nosso estúdio com a esteticista Valéria Marinho. Pois é, ela é especialista aí nessa parte de face, corpo. E qual vai ser a dica que ela vai dar no programa de hoje, Ariel? Ela vai dar dicas de sobrancelha fio a fio. O que é a sobrancelha fio a fio? Qual a diferença da sobrancelha, aquela antiga, que era uma espécie de tatuagem, né? De uma pigmentação na pele. Enfim, ela vai dar exatamente todas as explicações. A partir de que idade ela só serve para, por exemplo, a questão estética, ou ela pode corrigir uma falha, né, de acidente, enfim, ela que vai dar. Valéria Marinho já está aqui no nosso estúdio, ela que vai dar todas as dicas pra gente, tá? E ainda no nosso programa vamos ver como ficará o trânsito na região do Benedito Bentes hoje, né, que passará por uma interdição para os festejos juninos. Portanto, você fique ligadinho aí, a gente deseja uma quinta-feira de muita alegria, de muita paz, de muita prosperidade. É exatamente a TV Mar levando a melhor informação para você. E o nosso programa, por exemplo, você quer indicar o nosso programa. Ariel, tem uma amiga minha que está querendo fazer essa tal sobrancelha fio a fio e eu queria indicar, mas ela não é assinante NET. Não tem problema. Deixe de calma, o Fábio vai mostrar como é que você faz. Você vai pela GazetaWeb.com. Lá na GazetaWeb.com, você vai digitar coisa nenhuma, gente. Lá do lado esquerdo, na parte superior, o Fábio está mostrando aí, TV Mar, né? Então, assistir. Aí você vai clicar aí em cima e vai assistir o programa agora, simultaneamente. Daqui a pouco a Valéria já vai estar aqui e você vai ter a oportunidade de assistir as dicas maravilhosas aí dessa sobrancelha fio a fio com a esteticista Valéria Marinho. É assim que você pode assistir agora. Mas você vai estar falando para mim o seguinte: Ariel, a minha amiga que está querendo fazer, ou meu amigo, sei lá, de repente a pessoa está agora no trabalho, não tem como assistir o programa agora, Ariel. Você quer que a mulher perca o emprego? De jeito nenhum. Aí ela vai pelo YouTube, lá para as 11h30, meio-dia, já vai estar no YouTube. E aí lá na primeira página, ela vai digitar TV Mar Canal 25. Aí digitando TV Mar Canal 25, você vai, vai aparecer essa primeira página, né? Vai aparecer essa, aí você vai clicar outra vez em cima do nome TV Mar e com certeza você vai estar assistindo. Tá aí o nosso programa de ontem, né? A Andy Mesquita dando aquelas dicas maravilhosas, né? Muita gente assistiu o programa e ainda está assistindo aí pelo YouTube. Então todos os programas estão aí, bate-papo com Geraldo Câmara, o Wilson Júnior, né? Enfim, o Mauro, enfim, está todo mundo aí e você pode ter a oportunidade de assistir a nossa programação, a programação da TV Mar Canal 25. E você também pode ligar para a TV Mar no número 3377-9097 e poder participar de qualquer programa ao vivo na TV Mar. Só que tem uma grande novidade aí, é que você pode mandar imagens da sua rua, do seu bairro, da situação que você quer mostrar através do WhatsApp, que é o 98107-9872. Mande vídeos, mande fotos, tá? Toda a equipe de jornalismo
está aí esperando você entrar em contato, tá certo? Nosso diretor de jornalismo, Vonney Malta, a Laira Santa Rosa, né, a jornalista Morena, está todo mundo aí, a Porlande Santos, a gente com certeza vai ter um carinho de poder lhe atender e levar a sua informação para a sociedade e muito especialmente para o poder público. E isso é muito legal, é para isso que a TV Mar existe. Gente, a Secretaria Estadual de Saúde solicitou ao Ministério da Saúde a inclusão de mais 37 médicos para o Estado no programa Mais Médicos. A solicitação é para atender a carência de profissionais da área. Foram selecionados, dentro dos critérios estabelecidos pelo governo federal, 17 municípios que sentem dificuldades em fixar um profissional médico. As cidades selecionadas como prioritárias para a nova fase do programa foram Penedo, Porto Real do Colégio, São Miguel dos Campos, Senador Rui Palmeira, Rio Largo, Craíbas, São José da Tapera, Inhapi, Olho d'Água Grande, Jundiá, São Sebastião, Pão de Açúcar, Arapiraca, Dois Riachos e Jacuípe. Portanto, essas cidades serão contempladas aí, se realmente, se o pedido também for contemplado, esses municípios serão contemplados com médicos, né? E o trânsito ali na região do Jaraguá continua interditado na manhã de hoje para a desocupação da Vila dos Pescadores. A ação começou ontem e deve seguir até amanhã em cumprimento a uma ordem judicial. Os bloqueios no trânsito acontecem nas proximidades do Porto de Maceió, nos trechos da rua Saia Albuquerque e da Avenida Industrial Cícero Toledo. Na região da Praça Marcílio Dias, cerca de 30 famílias estão sendo realocadas para uma creche da prefeitura por não ter onde morar. Ainda segundo a prefeitura de Maceió, o local onde ficavam as moradias será construído um centro pesqueiro. A expectativa é que as obras tenham início logo após o término da demolição das casas e barracos. Aí eu quero parabenizar, né? Eu quero parabenizar a prefeitura, porque até hoje o que acontece é assim: tiram os barracos, deixa para lá, aí mina outros barracos. Voltam para lá, constrói outros barracos e a coisa nunca fica organizada. Então, parabéns, e deveria ser realmente assim, derrubando e já vindo a outra equipe, já beneficiando o local. Então, fica aí os meus parabéns, né, à Prefeitura de Maceió, e eu espero que aconteça exatamente isso, porque se esperar mais alguns meses, daqui a pouco, nas madrugadas, vai chegando um, porque a Prefeitura não tem equipes suficientes para ficar ali de guarda, não tem, né? Inclusive, falando em guarda, ontem eu estava vendo na TV Gazeta, exatamente um consultor em segurança falando que sentiu falta da Polícia Municipal, da Guarda Municipal. E parece-me que a Guarda Municipal ainda não mostrou para que veio, né? Não mostrou para que foi criada. Então, deveria realmente estar lá, muito boa observação, e a sociedade cobra isso, o cumprimento, né, das leis. Norma tem que ser cumprida, lei tem que ser cumprida e não tem que agradar A, B ou C. A lei tem que ser realmente determinada, cumprida, e tem sanções para aqueles que não cumprem com a lei. Não importa quem, o importante é que realmente se cumpra as determinações judiciais. Falando em determinação judicial, vamos aqui passear rapidinho pela nossa Gazeta de Alagoas de hoje. Alagoas paga segundo menor salário do país. É meio inacreditável, mas está aqui e é pesquisa e é verdade, né? Pois está aqui, ó. Tá bom? Então vamos aqui, ó. Comissão aprova a redução de maioridade para crimes graves. Eu, particularmente, o Ariel, a tua opinião serve para alguma coisa? Sei lá se serve para alguma coisa, só que a minha, eu concordo com isso aqui. Concordo.
Como é que um jovem pode, por exemplo, com 17 anos, a justiça em Brasília determinou que ele assumisse um cargo público porque ele passou em um concurso público? Por que que ele não pode assumir as responsabilidades? Né? Ele pode escolher outras coisas, ele pode escolher um presidente, um senador. Por que que ele não pode assumir os atos criminosos? Pode sim. Agora, eu achei muito mais interessante as observações. Se for cumprido realmente o que está aqui dentro, que foi aprovado pela comissão, né, eles não deveriam ir para um presídio comum, né, se misturar com pessoas de 20, 30 anos, sabe, especialistas no crime, para se tornar mais criminoso ainda, não. Tem que separar, tem que se aplicar a lei, e a lei é muito clara, gente. O problema é que as pessoas não cumprem com o que determina a Constituição do nosso país, a lei magna do nosso país, né? A carta magna do nosso país. Portanto, deve se cumprir, né? Reintegração está aqui. Sabe uma coisa que eu achei interessante ontem, no sentido negativo? A diretora da escola que os garotos, as garotas iam ser alocados, conduzidos lá para estudarem nessa escola ali no Vergel, a diretora falou que a secretária de educação do município foi antes de ontem, no dia anterior à demolição, para ver, para levar as crianças para aquela escola. Logicamente, um absurdo, eu achei. Se é que é verdade, eu achei um absurdo. Mas a diretora falou em vários meios de comunicação, no meio de comunicação, e eu acredito que seja verdade. Só acho um absurdo, porque não é novidade para ninguém essa demolição. É até uma novidade, porque a gente viu o que aconteceu. Mas já está sendo, ó, comentado isso aí há um mês e pouco, um mês mais ou menos. Falamos aqui no programa que não tinha mais, era caso julgado, não tem mais, ou seja, coisa, como fala no mundo jurídico, coisa julgada, ou seja, não tinha mais como recorrer, então ia ser demolido, agora que o pessoal do município é que foi procurar meio de colocar essas pessoas. Isso aí eu acho um absurdo, a gente precisa respeitar mais o que é público. E olha, prefeito, precisa estar rodeado exatamente de pessoas competentes, porque é o nome do senhor também que está em jogo. Falando em prefeito, eu quero rapidamente aqui parabenizar a prefeitura de Maceió. Veja bem, é uma coisa que eu tenho uns dias que eu quero falar. Mais de uma pessoa, umas duas ou três pessoas, falaram para mim uma coisa interessante. Ariel, os recapeamentos que a prefeitura de Maceió está fazendo é diferente. Está mais bonito, é mais grosso. Está vendo, prefeito? Ou prefeitos? Está vendo, governador? Está vendo, presidente? Está vendo? O povo percebe. O bairro do Feitosa ainda lá está com a placa de recapeamento. Está com a placa que não tiraram ainda. Foi feito o recapeamento, mas olha, eu não estou exagerando. Parece que não foi feito nada. Né? E isso não tem um ano e meio, dois anos, sei lá, mais ou menos isso que foi feito esse recapeamento, e o Feitosa está do mesmo jeito, um trânsito infernal, buraco, quase que eu falo, muito buraco no bairro do Feitosa, e está lá a placa ainda, gente. Então, parabéns ao prefeito, parabéns à infraestrutura, doutor Roberto Fernandes, se eu não me engano, é exatamente isso aí, pelo trabalho. A empresa que está também fazendo esse trabalho de recapeamento, e o povo percebe. É bom que a gente fale isso para que os gestores públicos possam saber que o povo percebe, o povo vai cansando. Então, eu espero que continue assim o prefeito Rui Palmeira, e com certeza a gente vai ter uma cidade muito melhor. A gente vai para um rápido intervalo, não sai daí que a gente volta já já. Você sabe o que é agroecologia? Fique sabendo! O prefixo agro tem origem do latim e significa terra cultivável. A palavra ecologia já tem origem grega e vem de oikos, que significa casa, e logos, que significa estudo. Ou seja, estudo da casa, do lugar onde se vive. De uma forma mais ampla, é o estudo dos seres vivos e o meio ambiente. Sendo assim, a agroecologia relaciona a agricultura com desenvolvimento sustentável, com respeito ao meio ambiente de forma economicamente viável e socialmente justa.
O saber científico e o saber da cultura popular e tradicional trabalham juntos na agroecologia, com o objetivo de preservar o solo e os recursos hídricos, respeitar a vida silvestre e produzir alimentos saudáveis, naturais, sem uso de fertilizantes químicos e agrotóxicos, garantindo a segurança alimentar. A ideia é fazer uma transição dos atuais sistemas de produção insustentáveis para sistemas sustentáveis, com relações equilibradas, otimizando a capacidade produtiva, a conservação da biodiversidade, com eficiência econômica e justiça social. A agroecologia é uma ciência e também uma prática em expansão. As técnicas e os conhecimentos agroecológicos contribuem para um modo de vida sustentável em harmonia permanente com a natureza. Fique sabendo! O quanto a indústria é importante para o Brasil? Sem a indústria da moda, a gente não teria se encantado com elas. Sem a indústria automobilística, não teríamos tantos ídolos. Sem a indústria médica, muitas vidas não teriam sido salvas. A indústria química é a base de todas essas indústrias. A Braskem tem orgulho de ajudar a produzir um país tão forte quanto o seu povo. Braskem, estratégica para o Brasil, inovadora para o mundo. Você sabia que qualquer pessoa pode ter o vírus HIV, que é o que causa AIDS? A única maneira que a gente tem de saber se temos ou não é fazendo o teste. O teste é rápido, seguro, sigiloso e ele está disponível no serviço de saúde. Cuide bem de você e de todos que você ama. Faça o teste de HIV/AIDS. Apoio. Organização Arnon de Melo. Para melhorar a segurança é mudar de atitude. O governo de Alagoas tirou policiais dos gabinetes e colocou nas ruas. Reforçou as ações policiais e passou a agir com mais rigor contra o crime. É cedo para comemorar, mas os resultados começam a aparecer. Em 5 meses, todos os indicadores de violência caíram. Os homicídios caíram 26,5% no estado. E em Maceió, a redução foi de 34%. Com isso, 250 vidas foram preservadas. Os assaltos a residências caíram 30%. No estado, 48% em Maceió. Alagoas registrou a maior redução da violência em todo o país. Colabore no combate à violência. Pelo telefone 181, o Disque Denúncia, você pode ajudar a esclarecer um crime. A gente sabe que é apenas o começo, mas com trabalho sério, a gente chega lá. Governo de Alagoas, trabalhando sério, a gente chega lá. A cultura nordestina é destaque em mais um Forró e Folia da TV Gazeta. O maior concurso de quadrilhas juninas, levando alegria e muita emoção durante o São João. Prepare o coração. De 12 a 29 de junho, o estacionamento do Jaraguá transforma-se no maior arraial da cidade. Forró e Folia 2015. Realização Prefeitura de Maceió. Juntos construímos um novo tempo. Apoio Organização Arnon de Melo. Oferecimento SESI, Serviço Social da Indústria. E Sky Pré-Pago, um novo jeito de ter Sky. Pois é, estamos de volta. Eu quero mandar um abraço para minha amiga Vera, ali no Lola Story Maceió, na Amélia Rosa. E para o marido dela, o Douglas, lá do Riacho Doce. Riacho Doce, como é que tá aí? Tá tudo bem? Voltou a iluminação já? Porque eu falei, essa semana eu espero que a Prefeitura de Maceió tenha atendido aí os nossos pedidos, né? Que o povo ali do Riacho Doce está precisando de iluminação pública. Uma senhora de 70 anos me falou que tem dificuldades de descer, né, do ponto até em casa, porque está tudo muito escuro, segundo esta senhora, bandidos, maloqueiros, desocupados,
né, atiram nas lâmpadas exatamente para ficar no escurinho e fazer mais presepada. Sabe o que é presepada? Também não sei não, deixa para lá. Gente, os servidores do Judiciário Federal iniciaram ontem uma greve por tempo indeterminado. Eles reivindicam a aprovação do PLC 28/2015, que recompõe as perdas salariais de 9 anos da categoria. Eles realizam um ato em frente ao prédio das Varas do Trabalho, no centro de Maceió. Os servidores estão mantendo 30% dos serviços, como determina a lei. Portanto, parabéns para o pessoal que está mantendo, está cumprindo o que determina a lei, certo? Então, muito legal. Eu fico feliz quando algumas classes, alguns setores usam do direito que manda a legislação brasileira, mas também cumpre com o que determina a mesma legislação. Gente, o São João, na região do Benedito Bentes, começa hoje, né? Para os festejos juninos, a SMTT irá montar um esquema com interdições do trânsito na região. O nosso repórter Fernando Palmeira foi ao bairro e tem mais informações. Vamos conferir. Pois é, depois de todas as orientações que a SMTT nos dá, sempre fique atento às recomendações. E aqui nós fizemos questão de vir até o Benedito Bentes, eu e meu amigo Chico Nogueira, para mostrar para você o ambiente que já se prepara para receber uma multidão para fazer a grande festa do São João aqui no Benedito Bentes. Uma expectativa de um grande número de pessoas, não só do Complexo Habitacional Benedito Bentes, mas de todas as outras localidades em Maceió. Aqui, a Rua Jussara é a rua onde acontecerá, segundo a própria CMTT, a maior concentração onde acontecerá o evento propriamente dito. Os estacionamentos tem alguns lugares separados, inclusive pela iniciativa privada também, porém, a SMTT alerta, como sempre, que é preciso respeitar a forma de se estacionar e, se possível, sair de casa deixando o veículo e utilizar o táxi para chegar às festividades, o que é uma grande ideia para evitar, inclusive, o problema de estacionamento pelo grande número de veículos que sempre se concentram em eventos como esse. Além também, claro, quem vem para uma festa dessa quer tomar uma cervejinha gelada e a lei seca está por aí. Tudo pronto, inclusive baterias de sanitários para a multidão. A animação, a festa que a prefeitura garante também nessa parte alta da cidade e toda a atenção, principalmente nas recomendações, como estamos trazendo para você da SMTT. Com as imagens do Chico Nogueira, aqui do Benedito Bentes, bem ao lado, onde acontecerá essa grande festa, ao lado do terminal rodoviário do Benedito Bentes, Fernando Palmeira, para a TV Mar Canal 25, da organização Arnon de Melo, na NET. Pois é, grande Fernando Palmeira, um forte abraço. E aí também para o pessoal do Benedito Bentes, muita gente assistindo o nosso programa. Pessoal também do Graciliano Ramos, daquela região. Um abraço para o pessoal da Casa de Festas. Esperança, está sempre nos assistindo, o Abel, o neto dele, a filha, um monte de gente aí no Graciliano que está assistindo o nosso programa. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela audiência. Gente, agora olha aqui. Ter um olhar marcante, né? Depende de alguns fatores, seja através de uma bela maquiagem ou mesmo de técnicas capazes de deixar as sobrancelhas perfeitas. Para explicar as novidades dessa área, recebemos aqui Valéria Marinho, que é esteticista e é especialista em design de sobrancelhas. Ela vai explicar também outra novidade que vem fazendo aí o maior sucesso, que é a micropigmentação fio a fio. Gente, eu vi, né? Perfeito, fica lindo, parece até que é natural, e um natural perfeito, um natural bonito. Portanto, a gente vai conseguir arrancar muita informação da Valéria Marinho e deixar a gente muito mais informado com esse mundo aí da estética, da aparência, da moda, né? E agora, o que é essa micropigmentação fio a fio? Bom dia, Valéria, seja bem-vinda. Bom dia, Ariane.
A micropigmentação fio a fio, ela é muito ampla essa palavra, essa denominação, porque pode ser feita com o dermógrafo, que é um aparelho... Dermógrafo é o quê? É o aparelho que faz, que produz? Isso, o aparelho, ele é um aparelho de micropigmentação comum. O que vai diferenciar o método de ser fio a fio é uma microagulha. São agulhas, tá? Certo. Aparelho, então, dá... Eu vou daqui a pouco perguntar a você, por exemplo, em relação à técnica antiga, à técnica convencional, a gente vai tentar fazer uma... A diferenciação das duas técnicas. Então, o equipamento é o mesmo, o que muda é a lã, é uma agulha. Isso. Também? A micropigmentação fio a fio, ela pode ser feita com o dermógrafo ou com essa técnica nova que eu trouxe, que eu não sei se alguém aqui no estado já faz, que é o micro... blading, é o tebore, que chama de tebore. Esse a gente não usa o dermógrafo, a gente usa uma caneta, que é a caneta que é o tebore, tá? Tebore. É uma técnica milenar que veio da China, do Japão. Eles usavam com uma vara de bambu, adaptando as lâminas, e hoje ela foi adaptada ao fio a fio da sobrancelha. Então, com o tebore, sai mais fino, mais natural do que com o dermógrafo. Ainda consegue um efeito mais natural. Então, com esse equipamento, você tem um resultado da técnica fio a fio mais bonito. Exato. Mais eficiente, mais preciso. Vamos dizer assim, uma subtécnica, assim, uma subespecialidade da micropigmentação fio a fio. Eu faço com o dermógrafo, tá? O fio a fio. Cada caso que a gente vai avaliar pede uma técnica específica. Isso também depende, Valéria, então, da situação, do diagnóstico, da avaliação que depende você faz. Depende da espessura do fio da sobrancelha, depende do que o objetivo pela procura. Por exemplo, pessoas que tiveram acidentes, que têm uma cicatriz e ali não nasce mais pelo, às vezes é mais interessante fazer com o dermógrafo, a fio, é com a microagulha, uma agulha finíssima, a gente vai esculpindo os fios, fica parecendo pelos. Perfeito, perfeito. E a técnica do tebore é mais assim, para uma sobrancelha que é toda falhada, de fios mais finos, então ela fica assim, super natural, é para quem busca naturalidade. Certo. Valéria, deixa eu te fazer uma pergunta para ver se a gente... A Valéria, gente, ela vai fazer uma... na Lelê, né, essa bela modelo, né? Ela vai fazer uma parte, um pouquinho da técnica aqui, uma complementação, porque ela já iniciou, né? Está só em momentos de revisão, ela que vai falar sobre isso. Mas veja bem, a técnica, quando a gente fala que um esteticista, um profissional da área da estética vai mexer, vai mexer numa linha do rosto, no traço, seja na sobrancelha, enfim, outras áreas, no caso de um médico, enfim. Ele precisa de uma, Valéria, de uma noção estética, de uma noção de traços. Vocês da área da estética, vocês têm curso também específico para poder ter essa visão mais ampla desses traços? Sim, nos cursos, no curso básico de micropigmentação, a gente estuda a questão dos formatos de rosto, a questão da colorimetria, que é cada cor é adequada para cada tom de pele, cada tom de pelo. Pelo, na realidade, pode restar um ou dois fios na sobrancelha. A gente segue o que tem na sobrancelha. Chamo então, assim, além do visagismo, né, de uma técnica de visual, de estudar os traços, vocês também fazem um curso na área de colorimetria. Sim. Perfeito. Porque, assim, a gente não pode seguir, por exemplo, se eu posso resolver estar ruiva amanhã e eu não posso fazer uma sobrancelha ruiva numa pessoa que pode no outro dia querer ser morena, né? Sim. De cabelos morenos. Então, a gente leva em conta o tom do próprio pelo, da sobrancelha, tom dos olhos, tom da pele. Tem uma questão da pele ser fria ou a pele ser quente. Certo. Pessoas de peles quentes, elas ficam vermelhas com facilidade, elas são pessoas mais branquinhas, né? E pessoas de peles frias são já as mais morenas. Então, para a gente escolher o pigmento ideal, a gente tem que ter uma noção se a pele do cliente é quente ou fria. Perfeito, muito legal
a orientação, a dica. Vamos para a prática? O povo está em casa querendo ver como é que vai ficar e com certeza vai ficar ainda mais bela, né? Nossa modelo, né? Vamos fazer? Vamos. A Valéria, ela vai explicar o que aconteceu na sobrancelha da Letícia, né? E ela vai explicar como é que fez e o complemento. Ela vai fazer uma simulação e também vai colocar em prática para a gente saber como é que funciona essa técnica. Vamos começar nela para a gente? A sobrancelha dela já foi feita uma primeira etapa, tá? E tem poucos dias, não seria ainda a época ideal do retoque. Certo. Mas eu vou fazer uma simulação, tá? Desenhando alguns fios, porque a sobrancelha dela, assim, ela foi... feito um preparo, mas ainda há toda pigmentação, seja ela compacta, né, fio a fio ou tebore, exige uma avaliação com 30 dias para ver, harmonizar mais, ver onde ficaram faltando os pelos, né? Pelos. Certo. Agora, o que eu achei interessante da nossa modelo, né, da Letícia, é que a gente às vezes tem uma ideia que fazer sobrancelha definitiva, fio a fio e tal, é só para o pessoal já adulto, né? Para senhoras, enfim. E aí a gente está vendo que não. De repente a Letícia, muito jovem, né? Muito jovem mesmo, ela fez para exatamente embelezar ainda mais, ressaltar ainda mais a beleza do rosto dela. A gente vai girar para lá? É isso, Josiel? Vamos fazer isso então? Vamos fazer? Tá legal assim para você? Como é uma técnica, tá ótimo. Como é uma técnica assim que deixa muito natural, pessoas de qualquer idade podem fazer. Ah, tá? Adolescentes, pessoas de todas as idades. Certo. Porque o objetivo é a naturalidade. Então a gente só vai realçar um ponto fraco, vamos dizer assim, uma sobrancelha falha. Ela tem a foto dela aí do antes. Ah, eu quero ver. Daqui a pouco a gente vai ver essa foto, né, Fábio? Porque já dá para ver uma diferença de como tá com essa primeira etapa que foi feita, né? Sim, o antes e o depois dela. Então, daqui a pouco a gente dá uma olhadinha. Vamos começar, Valéria? Vamos sim. Eu vou tirar que ela já tá com anestésico. Ah, você já aplicou alguns minutos atrás? Isso. Uma pomada anestésica. Certo. É um método que não é muito doloroso, porque são feitos leves arranhões na pele com pigmento para ele penetrar. Certo. Não é muito doloroso, mas o que a gente puder atenuar mais ainda, né, essa sensibilidade. Sim. Então eu boto anestésico tópico, tá? Tá certo. E aí você colocou 30 minutos antes? 30 minutos, Tá, você tá tirando o excesso do... do anestésico. Para poder começar a inserir uns fios. Certo. Aqui é a caneta de tebore. Tá, você dá uma olhadinha lá, tá vendo, Valéria? Essas falhinhas, por exemplo, é aí que você trabalha também a isso. Já foi previamente trabalhado e vai precisar de um retoque em cima do que foi feito. Ótimo, né? Vamos lá então. Eu vou preencher esses fios que ainda estão faltando. Ótimo. Esse é a caneta, ela é acoplada uma lâmina. Pode trazer ela para essa região do olho aqui, para o pessoal ver. Isso. Uma lâmina, que são 7 agulhas soldadas, né? O material é todo esterilizado e descartável. Isso. Essa lâmina é a lâmina do tebore, que são 7 agulhas. A gente pode trabalhar com lâminas de 7 a 12 pontas. Certo. Tá? Essas são umas 7 pontas. Como os fios que eu vou desenhar nela são curtos, aí são lâminas de 7 pontas. Ok. E eu vou esculpir a sobrancelha. Vira assim. Aí você vai fazendo, a gente vai conversando. E a importância da qualidade do instrumento, dos produtos, né, Valéria? Hoje faz a grande diferença? Faz. E como faz? Apesar de ser um método simples, né? O material é um material simples, mas principalmente a higiene, né? A higiene do ambiente onde também, é feito. Também a técnica, né? Também a técnica aplicada faz a grande diferença, né? Faz. Não dá pra gente ver, porque a mão da Valéria está na frente, mas também não tem muito como mexer. Mas o Josiel, o MacGyver, Josiel vai dar um jeito aí pra gente pegar outro ângulo. Esse aqui, né, Josiel? Isso. A gente vai preenchendo todos os espaços onde há falhas, né? Valéria, aquele problema que a gente tinha antigamente de sobrancelhas azuis... A pessoa aplicava uma pré-pigmentação e o que a gente chamava de sobrancelha definitiva,
Aquele problema do azul era falta de noção na colorimetria, era o material Exato. Também utilizado? Tanto os pigmentos, eles não eram de tanta qualidade como hoje, então a gente, eles não atendiam a proposta, né, da cor, como também falta de noção de colorimetria, né, muitas certo. Vezes do profissional. Mas hoje, assim, com essa tecnologia, fica a favor da gente, os pigmentos são muito mais fiéis ao que ele se propõe. Então, dificilmente eficientes. Quando a gente acha uma sobrancelha muito escura, muitas vezes o cliente quis assim. Ok. Pode continuar, Valéria. Às vezes é do gosto do cliente, né? Que é uma sobrancelha mais extravagante. Quando você está aplicando aí, deixa eu te fazer uma pergunta importante. A ideia que uma boa parte da população tem é que a sobrancelha definitiva, ela é principalmente uma questão estética. Mas há também indicações para quem sofreu um acidente, cortou a sobrancelha, não cresceu mais pelo. Há também... indicação nesse caso da técnica fio a fio? Pode haver indicação. Pode haver indicação. Da fio a fio com tebore ou da fio a fio com dermógrafo. Certo. Né? Mas a fio a fio dá muito mais naturalidade. Para quem procura naturalidade, método ideal. Totalmente diferente, gente. Totalmente diferente. Você vê que parece que foi implantado fios mesmo. Exato. Por isso que o nome fio a fio, né? Impressionante. É impressionante como o resultado é algo realmente Todo o trabalho é feito medições antes com esse objeto que é um paquímetro. Paquímetro. Né? Antes a gente faz, hoje não foi feito porque eu só estou preenchendo as falhas. Porque né? Você já fez. Isso. No caso da Letícia, você já fez Exato. Toda essa medição. Isso. É isso que quando eu falo, por exemplo, da noção de estética, noção de linhas, noção de visagismo, do conjunto da cliente, né? Isso. Como você mesma falou, para que você possa identificar o desenho, a tonalidade, o grau de elevação, enfim, né? Vários pontos têm que ser observados. Eu já, pode pegar, Josiel? Aqui a sobrancelha já está pronta essa daí, Valéria? Não pronta. Sim, você fez fiz alguns traços a mais. Né? Eu quero pegar a sobrancelha dela, pronto. Mas veja bem, ela limpou, ela aplicou, fez os riscos e limpou. Mesmo assim, já deu... Vê uma diferença, né? Já. Muito a diferença e é grande a diferença, a perfeição da sobrancelha. Ela tem uma sobrancelha muito bonita. Agora você pode falar assim, mas porque ela já é muito bonita? Porque já tem uma sobrancelha muito bonita? A gente, também não é assim. Ela é muito bonita, tem a sobrancelha bonita, mas as técnicas utilizadas, elas servem exatamente para acentuar essa beleza exato. Dá traços... O que tem de muito negativo dá algo mais positivo, o que tem de muito positivo dá algo de negativo, enfim. Exatamente esse equilíbrio é que vai fazendo a grande diferença. E o objetivo é tornar a vida mais prática. Então, ela já vai perder aquela necessidade de quando fosse arrumar, ir para o espelho, passar um lápis para complementar as falhas da sobrancelha, né? Perfeito. Então... Agora você falou algo muito importante, a praticidade. Exato. A praticidade, além da questão estética, da beleza, o mundo está muito, muito rápido, muito dinâmico, tanto o homem como muito especialmente a mulher, precisa exatamente dessa praticidade. Então, um olho feito, por exemplo, quando alguém coloca o lápis definitivo, vamos chamar de definitivo, no nome antigo, né? Uma sobrancelha, um lápis, um contorno de lábio, por exemplo, você faz tudo isso, né? Você faz contorno de lábio. Eu só não faço o contorno dos olhos, você mas sobrancelha só... e lábios. Muito tempo que você não trabalha com... Você nunca quis trabalhar com olhos, né? Eu acho uma região muito melindrosa, eu preferi, optei por não fazer. Para quem não sabe, a Valéria Marinho, ela é filha de médico... E irmã de dermatologista também, médica, lógico. Então, tem a irmã que fica ali, né, com certeza, dando toda a orientação científica, né? A mãe também, né, a doutora Marisa, né, doutor
Gui. Gui, né? Gui dos Anjos. Olha, o doutor Gui é uma figura, um forte abraço para ele, para a doutora Marisa, para a Luciana também, que é a irmã da Valéria, que é dermatologista que trabalha em Brasília. Brasília. Né? Agora vamos ver umas imagens. Vamos ver umas imagens da Letícia de antes. Ah, gente, olha aí. Isso, aí é a foto dela antes. Pronto, eu queria parar nessa foto. Quem deveria estar comentando é a Valéria e eu é que vou me meter a comentar. Tá vendo o que eu falei? A Letícia é bonita, tem sobrancelha bonita, mas olha a diferença, que eu não sabia que tinha essa diferença toda. É. Com certeza a Letícia está nadando aí no sorriso, né? O que muito é bonito pode ser melhorado ainda, olha, né? Muito bom. É. O que é bonito pode ser melhorado, mas pode comentar alguma. Essa técnica eu gostaria de falar em relação a uma ideia que se tem errada, que é uma tatuagem. Sim. A tatuagem, ela atinge a derme, ela vai para a camada profunda da derme. A micropigmentação fio a fio, ela é uma técnica a nível de epiderme. Ela tem uma duração, inclusive, assim, de 1 a 2 anos. Então, significa dizer que a pessoa, ela não vai ser definitiva. Não é definitiva. Ela precisa retocar, porque ela fica numa camada superficial da pele. Isso. Quanto mais oleosa, mais seborreica a pele, mais rápido a tendência de se apagar. Mas, em geral, não dura menos de 1 ano. Vai de 1 a 2 anos. Essa é a mesma, não, né? Essa é outra pessoa que teve um problema de queda, alopecia, né, parcial dos fios por atrito. Então, estava com a sobrancelha muito falhada. Já tinha uma pigmentação compacta embaixo. Só que a pigmentação fio a fio dá muito mais naturalidade. Gente, outra, né, coisa, sem dúvida, Valéria. Outro resultado, muito mais natural, muito mais definido, muito mais bonito, mais belo, mas tudo de bom. Certeza, certeza. Vamos para a próxima, Fábio? Essa pessoa tinha uma sobrancelha também com um formato bonito, alongado, mas precisava desse realce, né? A valorização. É, inclusive tem a foto do frontal dela, que era muito afastada uma da outra. Então vai aparecer depois como melhorou, né? Como harmonizou essa o rosto dela. Essa é a mesma pessoa? Não, essa é outra já. Certo. Também que tinha uma sobrancelha que tinha pelos, ali, mas ali é uma, assim, falha do lado direito? É isso? As do lado, todas do lado esquerdo, é o antes, né? E o lado direito é o depois. A inferior tem uma falha, né? Isso, dá pra ver essa tem, falha, sim, ali do lado direito, no começo da sobrancelha, de fora para dentro, não é isso? Isso, é isso que eu tô vendo? É uma, isso, falha. E aí, o ela lado ganhou formato, ganhou, né? A sobrancelha perfeita, ficou valorizada. Perfeita. Essa aí é um exemplo de uma pessoa clara, de olhos claros, cabelo, pele clara, para a gente mostrar que é viável fazer em pessoas claras, pessoas loiras, né? Ok, vamos ver os vídeos também, Fábio? Vamos dar uma espiada. A Valéria veio munida aí de várias informações. Vamos ver esse vídeo? Mas o vídeo já vai mostrar também a... O trabalho sendo feito, né? Num local, assim, mais apropriado, isso, assim, né? Isso, aí é o Tebore também, né? Tebore é exatamente esse que você usou, isso, na Letícia agora, isso, né? Essa aí é você. Aí sou eu, sim, fazendo. Sim, muito bem, Ariel. Pra que ia trazer outro, Ariel? Exatamente, ela lá na clínica dela, que fica no Farol. Qual no o telefone? Farol. 3223-6819. 3223-6819. Por favor, Fábio, coloca aí. 3223-6819. Nós temos uma página no Instagram também, @estéticavaleriamarinho, que eu estou postando as fotos de antes e depois, porque é interessante a pessoa conhecer o trabalho, né? Ótimo. Tem como pegar, Fábio, ainda aí? Tranquilo. Então a gente vai... continuar aqui. Agora, existe contraindicação, Valéria? Alguém que é proibido, não pode fazer nessa pessoa com algum problema de saúde? Alguma contraindicação? Uma diabetes muito descontrolada, uma taxa muito alta, a gente deve pedir a liberação médica. Ah, e certo. E também pessoas muito alérgicas. O ideal seria ir um dia antes fazer o teste do pigmento, a gente coloca um pouco do pigmento, assim, passa um tracinho para ver, no outro dia avaliar se houve uma reação alérgica. Mas é dificílimo, assim, esse tracinho, ele necessariamente precisa ser na parte da face, não? Não, na parte aqui do braço, né, na parte interna. Pra... Ótimo, perfeito, muito legal. Tá aí, Valéria Marinho, 3, 2, é isso? 3, 2, 3? É isso mesmo? 3, 3, 2, 3. 3, 2, 2, 3. 3, 2, 2, 3.
né? 3223-6819. 3223, perfeito. E o Fábio é o outro MacGyver, né? Muito bom, Fábio. Tá aí, quem quiser entrar em contato. Agora, Valéria, sabe que o pessoal diz que eu sou muito inconveniente em alguns aspectos. Aí eu vou perguntar, quanto é que custa, qual o valor médio de desse procedimento lá na clínica? Eu tô cobrando R$430, podendo dividir no cartão de crédito. E se for à vista, tem um desconto, fica R$400. E esse valor já está incluso o retoque com o mês, já é para deixar a sobrancelha pronta. Tá, esse valor já inclui o retoque, né? Que é feito com o mês. Com o mês. Isso. Certo, muito boa, muito, muito, muito legal. E aí, tem alguma dica mais aí de tendências? Não, né? Porque aí é muito mais é uma técnica mesmo, né? Isso. Em relação à cor, tem que ser escolhida de acordo com a pele da cliente, os traços também de acordo com a necessidade facial, né, de valorizar algo que precisa ser valorizado. Então, nesse caso aqui, eu estava muito ligado em questões de tendências e tal, mas eu preferi trabalhar mais a questão da técnica mesmo. A sobrancelha talvez não tenha tantas tendências assim, a se acompanhar de moda, né? Boa, boa. Porque, assim, ela compõe o visual, hoje em dia, o mais clássico possível. Não se faz muito daquela sobrancelha muito fina, como já teve um dia, nem muito larga. É mais uma questão de harmonizar. Alongamento de cílios você faz também? Não faço. Não faz alongamento de cílios, né? Não. Legal, muito bom. Mas a técnica é excepcional. Eu fiquei apaixonado pelo resultado. E homem também pode fazer, gente. O que tem pode homem fazer. Fazendo sobrancelha é impressionante. Hein? Aliás, no Rio de Janeiro, de menino a senhor de idade, isso, né? Todo mundo faz sobrancelha. Tem homens que tanto podem procurar pela questão de cicatrizes, como por sobrancelhas falhas. Tem casos assim de sobrancelhas que quase não existem, aquele, vamos dizer assim, um borrão no rosto. Certo. E a gente consegue assim construir a sobrancelha deixando o aspecto natural. Com essa técnica se consegue isso. Muito bom, muito legal. E inclusive, o que eu achei muito mais importante é porque não é só uma questão estética, é uma questão de reparação isso mesmo, né? E eu indico. A sobrancelha, como a Valéria está falando, não é uma questão de tendência, de moda, exatamente, né? Não. É uma questão de composição mesmo, uma questão de traços, de linhas, e cada um tem o seu, cada um tem a sua, né? Sobrancelha, seus traços, e com certeza a gente fica muito feliz com todas as indicações. E eu quero agradecer a Valéria Marinho. Quem quiser entrar em contato com ela, coloca aí, Fábio, por favor, mais uma vez. A Valéria está aí, Valéria 3223-6819, está o Instagram também da Valéria. Quem quiser entrar em contato com ela, fica no bairro do Farol, né? E pode entrar porque vai estar realmente com uma profissional. E eu conheço a Valéria há muitos anos e normalmente eu indico a Valéria. Quando alguém me fala de sobrancelha, eu sempre indico. E a Letícia, essa bela Letícia. Gente, eu acho que eu estou ficando velho mesmo. Eu acho que eu estou passando dos 30 anos. Eu vi a Letícia, gente, bebê. E tá esse moção linda aqui, uma coisa linda, né? E ela, para quem não sabe, é filha da Valéria e muito legal. A dica também, porque aí foi uma jovem, né? Uma garotona que veio fazer. Muito bom. Valéria, muito sucesso, muita inspiração. Obrigada, divina, viu? Obrigada pelo muito convite. Mesmo. Que ótimo. A gente vai lhe convidar outras vezes para você dar outras dicas para a gente, tá bom? Tá ok. Tá bom. Gente, olha, a Superintendência Municipal de Transportes e Trânsito anunciou o crescimento de viagens em mais 5 linhas de ônibus da capital. O objetivo foi beneficiar os milhares de funcionários da empresa de telemarketing Alma Viva, recém-instalada no bairro do Benedito Bentes, né? E na programação, algumas linhas terão horários após as 22 horas e 30 minutos. As linhas que ganharão o incremento no número de viagens depois de viagem, né? Depois do Salvador Lira Centro, né? Porque já teve Salvador Lira Centro, já teve, né? Via Farol, Benedito Bentes Trapiche, via Jacintinho, Benedito Bentes Ponta Verde, via Gruta ou Ouro Preto, Benedito Bentes Ponta
Ponta Verde via Farol e Iguatemi. E Benedito Bentes Colina, né? Benedito Bentes Colina, a medida começa a valer no dia 1º de julho. Sabe, olha, o que é bom a gente tem que falar, gente. O que é legal tem que se falar também. A gente não pode só criticar as pessoas, não. Parabéns para a SMTT, parabéns para a Prefeitura de Maceió. Você sabe o que é que significa? Ariel, você está puxando o saco? Não, não, não. Porque eu critico também, critico. Eu critiquei hoje já, agora tem que se elogiar. Isso aqui, gente, vai viabilizar, vai incrementar uma empresa que tem mais de 1.000 funcionários, que beneficia mais de 1.000 famílias, que está instalada ali na região do Benedito Bentes. Por isso que eu quero parabenizar, tudo para facilitar. Ontem um empresário ligou para mim, um empresário que tem mais de 200 funcionários, disse, Ariel, eu estou preocupado porque eu tenho um funcionário que mora próximo ao aeroporto e passa 2 horas dentro do ônibus. Pois é, gente. Dentro de Maceió, absurdo. Portanto, isso é para viabilizar, para facilitar. Isso aqui é infraestrutura. Isso aqui é viabilizando, é possibilitando as pessoas para chegarem mais rápido no trabalho. Por isso que eu quero parabenizar a SMTT, parabenizar a Prefeitura de Maceió pela iniciativa, né? Pela ação que, com certeza, beneficia a uma empresa e a toda a população de Maceió. Olha aqui, muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela audiência, obrigado por você permitir que a Valéria Marinho, a Letícia Marinho, a Ariel Fernandes e toda a equipe da TV Mais estivesse aí na sua casa por alguns minutos, mas fiquem com Deus. Olha, até amanhã, se Ele nos permitir. Mas você não vai pegar nesse controle agora, porque você vai ficar na companhia do amigo, do querido Wilson Júnior com a Veia do Povo. Obrigado, tchau, tchau.